O nome dele é Antônio Carlos Bernardes Gomes. Nome de sambista, hein? Você é sambista, cara. Mas se transformou mesmo num ícone do humor. Achei ele engraçado, né? Tu é o mais engraçado dos quatro. Ele dispensa apresentações, esse, né? Cadê Tereza? No Zoom, o Filmes, domingo, dia 13, às 9 da noite, no Megapixis.